Explode PE, tá tipo efeito nuclear. É assim na batida. MC Alaki, aqui vai da safadeza, mané. Ela vai descer até o chão, empinando esse popozão. Ela desce, ela desce, ela desce, ela desce. Desce o bumbum no chão, desce o bumbum no chão. Ela desce, ela desce, ela desce, ela desce. Desce o bumbum no chão, desce o bumbum no chão. Bum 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 bum. Bumbum no chão, bum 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 bum. Bumbum no chão, bum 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 bum. Bumbum, bumbum no chão, bum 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 bum. Bumbum, bumbum no chão. Ela vai descer até o chão. Desce o bumbum no chão, ela desce, ela desce, ela desce, ela desce. Desce o bumbum no chão, desce o bumbum no chão. Explode pé, tá tipo efeito nuclear. Ela vai descer até o chão, empinando esse popozão. Ela desce. Ela desce, ela desce, ela desce. Desce o bumbum no chão, desce o bumbum no chão. Ela desce, ela desce, ela desce, ela desce. Desce o bumbum no chão, desce o bumbum no chão. Bum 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 bum. Bumbum no chão, bum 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 bum. Bumbum no chão, bum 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 bum. Bumbum, bumbum no chão, bum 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 bum. Bumbum, bumbum no chão. Ela vai descer até o chão. Desce o bumbum no chão, ela desce, ela desce, ela desce, ela desce. Desce o bumbum no chão, desce o bumbum no chão.